Olá, gente. Vamos para mais uma aula de história, né? Aí no me do mês de maio. Vamos falar sobre os primeiros núcleos populacionais. Os primeiros núcleos populacionais surgiram no período neolítico, quando alguns grupos humanos tornaram-se sedentários e passaram a desenvolver a agricultura e a domesticação de animais. A fixação desses grupos em um mesmo local gerou grandes mudanças na forma de organização social. Ou seja, eles, como vocês sabem, né, já foi falado em outros capítulos, que eles começaram a se fixar no mesmo lugar quando eles começaram a praticar a agricultura e a domesticar animais, né? Aqui nós temos aqui uma gravura, né? Eles trabalham na agricultura, que eles sempre trabalhavam juntos, né? Em grupos, era coletivo os trabalhos deles. E aqui, quando eles começaram a domesticar animais, vocês estão vendo aqui eles trabalhando na domesticação de animais. Aqui já tem as aldeias, foi que eles começaram a trabalhar, a se fixar no mesmo lugar, né? Próximo aos rios, né? Aqui nós temos algumas imagens que representam esses grupos, né? Que a agricultura, que foi o principal, que foi o que possibilitou, né, o aumento populacional e o que fez a ele se fixar no mesmo lugar, que foi no período neolítico, né? Temos aqui a domesticação de animais, uma gravura, né, de um senhor aí com os animais. Temos aqui já as aldeias, né? Eles já morando, né, nessas pequenas aldeias próximo aos rios, né, que é onde eles esses rios eram onde eles faziam as irrigações, né, para suas plantações. E aqui também, né, já mostrando as grandes aldeias, né, onde eles se fixavam, né, onde eles deixaram de ser nômades e passaram a ser sedentários. A formação das primeiras aldeias, o desenvolvimento de técnicas de agricultura, como a construção de diques e canais para irrigar a terra e o aperfeiçoamento de ferramentas fizeram com que a oferta de alimento crescesse. Com isso, a população aumentou e a produção de alimento deixou de ser coletiva. Muitas pessoas começaram a trabalhar nos comércios e na produção artesanal, ou seja, né? Aqui, com o desenvolvimento de novas técnicas de agricultura e a construção de diques, ou seja, de barragens, né, que era diques eram as barragens, né, que eles faziam as encanações para irrigar as terras, né, das barragens. Com isso, muitos eles já deixaram de trabalhar coletivo, né, e começaram a trabalhar individualmente. Começar aí já teve o crescimento populacional, que já começou a crescer, né, gerando as cidades, que é onde está aqui, e eles começaram a trabalhar em comércio, em produção artesanal, que aqui tem a gravura, né, da mulher trabalhando com produtos artesanais, e aqui já uma gravura de uma pequena cidade, né, que foi quando já eles começaram a trabalhar individual e já começou, né, crescer a população, gerar as cidades e eles trabalhar em comércio, em produção artesanais e outras atividades. Uma boa aula para vocês, aqui é um pouco deste conteúdo, viu? Vocês também estudem no livro e respondam às atividades. Boa aula.